Os animais foram encontrados em uma caixa abandonada próximo a uma rua com pouco movimento na Vila Santo Antônio, em Paranavaí. De acordo com a GM, os guardas foram acionados para realizar um resgate de um cachorro que também estava abandonado, quando a solicitante disse que próximo dali havia uma caixa com alguns filhotinhos de gato. Os guardas foram até o local e conseguiram encontrar e resgatar os animais. Os animais foram recolhidos e entregues na sede da Sociedade Protetora dos Animais. A pena para esse tipo de crime varia de 2 a 5 anos de reclusão. A equipe recebeu uma informação que no Jardim Prudêncio teria um cachorro abandonado e que esse cachorro estaria agressivo. Chegando no local, fizemos contato com a solicitante, que mostrou para nós o cão que estaria agressivo. Só que ele estava saudável, não apresentava nenhuma lesão, não estava doente. E nessas condições não é feito o recolhimento. A gente passa as informações para o setor de zoonoses. E durante essa avaliação nesse cão, a solicitante informou que próximo do local que estava o cão teria uma caixa. E nessa caixa teria 4 filhotes de gatos recém-nascidos. E de imediato a equipe visualizou, viu que eram os animais recém-nascidos e que se fossem deixados no local eles não iriam sobreviver. Foi feito contato com a SPAP. E a SPAP autorizou ser feito o recolhimento para que esses animais tivessem o atendimento veterinário.